Para! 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 Você acha que foi assim que a história da metalurgia começou? Com os ferreiros e suas fundições? A história dos metais, matéria-prima da indústria metalúrgica, vem de muito antes. Um tempo tão distante que às vezes nem passa pela nossa cabeça quando tudo teve início. A história dos metais se confunde com a da humanidade e tem início com a Idade do Cobre há 8 mil anos. Nesta época nascia a agricultura e os homens deixavam de habitar as cavernas para morar em casas que eles mesmos construíam. Eles descobriram também que o cobre, material extraído da terra, quando aquecido e fundido a outros metais, estabelecia uma nova liga, podendo ser moldado e utilizado na confecção de novos artefatos. Assim, os instrumentos até então feitos de pedra, osso e madeira foram aos poucos sendo substituídos pelo cobre. Dessa forma, a humanidade limitada ao uso da pedra descobria no cobre possibilidades imagináveis. Na Idade do Cobre, o homem usava moldes de pedra e argila para... Dá para parar um pouquinho com o barulho? Obrigado. Como eu dizia, na Idade do Cobre, o homem usava moldes de pedra para misturar e modelar o cobre. Para isso, ele precisava de altas temperaturas e os fornos rudimentares foram sendo aperfeiçoados. Assim surgiram as fornalhas. Elas eram capazes de produzir altas temperaturas para a fusão dos metais. Logo, a Idade do Cobre dava lugar a uma nova era, a Idade do Bronze. Ao misturar o cobre ao estanho, o homem descobre uma nova liga de metal, o bronze. Com ele nasce um novo tempo na humanidade. No dia a dia, a escrita torna-se mais simples e desenvolve-se um novo sistema numérico, padronizando pesos e medidas. Surgem invenções como o calendário, relógios de água e solar, o arado, essencial para a agricultura, o vidro e principalmente a roda. Nessa época, uma revolução se dá no mundo da metalurgia. As ferramentas e implementos feitos de metal deixam de servir apenas à agricultura e passam a ser usados também como armamento, aumentando o poder dos povos. Daí, para os primeiros experimentos em ferro, foi um pulo. E ao descobrir as vantagens desse metal em relação ao cobre e ao bronze, o homem passou a criar utensílios muito mais resistentes e a dominar a metalurgia. Abre-se uma nova fase na história dos metais, a Idade do Ferro. O ferro começou a chamar a atenção dos homens por volta de 1350 a.C. Desde então, se tornou um dos materiais mais utilizados pela humanidade. Nessa época surge o ferro forjado, processo pelo qual o material primeiro era aquecido e depois moldado a golpes de martelo. Diferente do cobre e do bronze, privilégio das classes abastadas, o ferro, devido ao baixo custo para obtê-lo e à abundância na natureza, logo se popularizou entre os povos. Camponeses passaram a produzir machados, artesãos ferramentas e guerreiros passaram a lutar em igualdade de condições, já que podiam produzir suas próprias armas. A Idade do Ferro é um passo inicial para o desenvolvimento da indústria metalúrgica como conhecemos hoje. Não disse que a história da metalurgia havia começado muito antes disso aqui? Por mais modernos que sejam os processos de hoje em dia, não dá para esquecer como tudo começou. E agora está na hora de eu ir, porque o que vai recomeçar é o trabalho dele. Fui!